Olá, internautas do Regionalzão. Estamos com mais uma entrevista na Câmara Municipal dos Vereadores da cidade de Uberlândia. Do meu lado aqui, novamente, a vereadora Amanda Gondim, que vai falar com a gente sobre o Dia Nacional da Luta da pessoa com deficiência, né? Luta da pessoa com deficiência. O que é importante a gente trazer, e esse tema eu achei importante, viu você passando, a gente foi falar sobre ele, e você me explicou que você tem um tipo de deficiência e que o plenário da Câmara ainda não, segundo você, ainda não suporta algumas coisas. Como é que é? Fala para mim. Bom, Andelina, a gente está numa cidade que é a segunda maior de Minas e a gente tem a estimativa de que entre 10 lares da cidade exista uma pessoa com deficiência, né? Nesses 10 lares, a cada 10 lares, uma pessoa com deficiência. Só que aí eu faço um convite até para quem está nos ouvindo. Vocês convivem com pessoas com deficiência, vocês veem as pessoas com deficiência nos espaços de lazer, cultura, nos barzinhos da cidade ou nas praças, ou realmente vivendo, né, a experiência da cidade em toda a sua diversidade, seja num parque, caminhando, enfim, todas essas coisas que fazem parte da cidade. Eu acho que é difícil a gente ver um número alto de pessoas com deficiência circulando na cidade pelas dificuldades que existem. E aqui na Câmara é uma reprodução disso também, porque não se pensava que as pessoas com deficiência pudessem estar ocupando um espaço, né, de política, de tomada de decisão, porque ainda nós somos muito subrepresentados. E aqui a gente vê que a acessibilidade foi uma coisa posta aos poucos, né? E que até mesmo ali na mesa da presidência não tem um espaço para um cadeirante subir ou para alguém que tem uma baixa visão como eu transitar ali, com os pisos específicos e questões que são obstáculos, né, para as pessoas com deficiência. E é uma reflexão que a gente faz desde quando eu cheguei aqui, porque eu sou a primeira pessoa com deficiência publicamente que pauta essa questão. E alguns avanços que a gente conseguiu fazer nessa legislação foi com o apoio de alguns colegas criar aqui a Comissão da Pessoa com Deficiência, também ser uma parlamentar que está dentro do Conselho Municipal da Pessoa com Deficiência, trabalhando nessa pauta em conjunto com outros colegas aqui da casa. São assuntos muito importantes, porque a gente vê que, apesar de ser 25% da população, as pessoas com deficiência ainda não aparecem, né, devidamente. E tem um lema que a gente usa bastante, que é nada sobre nós, sem a nossa participação, sem a nossa escuta. E aqui a gente tem algumas leis, já que a gente tem lutado bastante para a pessoa com deficiência. Então, convido vocês a conhecerem também um pouco do nosso trabalho nesse sentido. Muito bem, essa foi a vereadora de Uberlândia, Amanda Gondim. Agradecer a audiência de todo mundo. Isso e muito mais no seu Regionalzão, o maior portal do Triângulo Mineiro.